E aí pessoal, beleza? Sejam bem-vindos ao canal Tio DVD Hobbies. Estou com o Skydio 2 e vamos seguir um carro dessa vez. Vamos ver se ele segue direitinho. Demorou, pessoal? Então vamos lá. Vou entrar aqui. Ele vai me seguir, me acompanhar. Vou entrar aqui no carro. Vou ver o que acontece. Olha lá, automaticamente ele já detectou o carro, pessoal. Olha que coisa impressionante. Show, né? Vou deixar em motion track mesmo. Maravilha. Estou com o beacon e o celular conectado ao beacon. E vamos lá, pessoal. Lembrando que se vocês quiserem adquirir um drone igual a esse, os contatos da Drone Livre estão aí na descrição. E se vocês quiserem comprar drones da DJI também, vocês podem entrar em contato com o pessoal da Drone Livre, que eles têm o melhor preço, né? Drones novos, seminovos e tudo mais. Faz na base de troca também. E bora, pessoal, tô indo embora aqui da represa de Tapacurá. E tem um lugar legal pra caramba ali na frente. Eu falei assim, vou colocar o Skydio pra seguir. E vamos ver se ele segue direitinho mesmo. Ele tá andando atrás do carro, é claro, tá seguindo. Mas tem como eu colocar ele na diagonal, tem como mudar tudo as posições de como ele segue. Já estou vendo que tem alguns fios ali na frente. E eu vou colocar ele na altura mínima possível, para ele vir bem baixinho atrás do carro, para ver se ele passa por baixo dos fios. Vamos ver. Aí, pessoal, postinho aí, ó. Os fios, vai passar agora, ó. Ó o fio. Passou. Ei, show de bola. Vou aumentar um ponto a altura. Aí, tem bastante fio aqui, hein? Tem algumas casas aqui e tem vários fios, ó. Outros fios aqui, ó. Olha aí. Vamos ver se ele passa. Passou. Ai, olha. Nossa, passou raspando, gente. Passou raspando. Vou até subir mais um ponto, porque realmente tá bem baixo esses fios, né? Aí, nessa altura aí, eu acho que tá mais suave para ele passar os fios, né? Show de bola, pessoal. Acho que merece o like esse vídeo aí, né? Deixa o like, inscreva-se no canal, ativa o sininho, deixa os comentários aí. Me siga no Instagram também. Olha como ele segue direitinho, pessoal. Muito bom, muito bom. Aqui tem uns fios mais altos um pouco. E o Skydio 2, ele tem um problema sério com o fio, porque fio é difícil detectar, né? Ó, diminuir um ponto a altura para ver se ele passa por baixo. Aqui os fios são um pouco mais altos, vou descer mais um ponto. Ó, aí vai passar por baixo dos fios e tem alguns galhos de árvores bem baixos aqui também. Ele vai desviar. Aí, desviou de tudo, passou por baixo do fio. Maravilha. Essa altura aí tá tranquilo. Olha esse galinho de árvore bem seco, ó, na altura do carro praticamente, ó. São flores, né? Show, pessoal. Aqui também, ó, tem árvores, fios. Vamos ver se ele passa por baixo de tudo aí, desviando de tudo. Espero que passe. Não quero estragar meu brinquedo, não. Passou, pessoal. Olha quanto fio tem aqui. Senhor da glória. Meu Deus do céu. Vai passando por baixo de tudo aí, filho. Ó, aqui galinhos pequenos. Aqui estradinha bem estreitinha. E os galinhos bem pequenos, ó. Ó. Passou de boa. Vai passando de boa. Esse é Skydio. Opa, vamos ver se desvia desse galho. Vamos ver o que, que ele faz. Opa, olha, olha, tentando desviar. Passou por tudo. Passou por fio, passou por tudo que tinha ali na frente, pessoal. E desviou. E colou na traseira do carro de novo. Caraca, essa eu fiquei olhando, tô acompanhando aqui, né, pela tela do celular. O legal é que dá pra instalar, dá pra conectar o celular ao beacon, né? E a gente vai acompanhando tudo. Olha aí, pessoal, esse corredorzão de árvores secas aqui agora. Olha isso, pessoal. Aqui que eu queria passar. Aqui que eu achei interessante foi assim, agora que a gente vai ver se o Skydio é o melhor do mundo mesmo no track. E realmente, ó, só galho seco aqui, ó. Um corredorzão de árvores secas e o bicho passa. Ó, como ele passa, pessoal. Olha isso, ó, vai tentar passar. Caraca, velho, acho que aí ele parou, hein. Vamos ver. Olha lá, impossível seguir. Olha aí, ele tentando escapar, passar pelos galhos, e ele tá parado lá. Aí o que que eu vou fazer? Vou tentar
recuperar ele aqui, que ele tá parado lá no local. O que que eu vou fazer? Eu vou dar uma ré, eu vou tentar voltar. Ó, ele dando um alarme aqui, que tá impossível seguir. Ele se embrenhou no meio dos galhos lá, pessoal, olha lá. Tá vendo? Parou lá, ó. Olha lá. E agora? Como que faz? Ele tá tentando calcular, tá tentando passar e tá preso lá. O que eu vou fazer? Eu vou tentar sumir ele manualmente aqui. Vamos ver aqui. Vou dar um OK. Vou entrar aqui nos modos de voo. Vou entrar nos controles. E vou tentar abaixar a altura dele. Vamos ver se ele desce. Ó, tô descendo a altura dele manualmente. Ele tá tentando desviar dos galhos de tudo quanto é jeito. Ó, desviou, desviou. Tá tentando desviar para um lado, não vai. Vamos ver se ele vai pro lado aqui, ó. Ó, virar ele para cá. Olha, olha no arranha-gato, pessoal. Que ele entrou no meio, é isso. Ó. Ó. Cara, é realmente um arranha-gato. Né? Para ele passar aí, para ele entender como passar. Vamos tentar subir aqui, ó. Ó, tentar subir e passar aqui por cima. Vamos colocar ele para frente agora aqui, ó. Tentar subir para tentar livrar ele dos arranha-gatos. Aí, livrou. Agora eu vou virar ele pro lado que tá o carro. Cadê o carro? Ali o carro ali. E eu vou tentar fazer ele seguir o carro aqui. Vou colocar o carro para frente um pouquinho para ele detectar o carro. Vamos ver se ele detecta. Clicar aqui em. Clicar na tela aqui, sei lá, fazer alguma maneira dele seguir aqui. Deixa eu sair aqui dos controles. Motion Track. Entrar no Motion Track. Ele está tentando localizar o GPS, aonde o carro está, através do GPS. Já localizou. E eu vou começar a andar com o carro agora. Ele vai voltar a seguir. Aê! Ufa! Consegui! Vou aumentar a altura dele. Olha o galinho. Olha os galhos, pessoal. É muito, muito obstáculo mesmo. Muito obstáculo. Vocês não têm ideia, né, de como tem um obstáculo aqui. Vou deixar ele bem baixinho agora, bem colado atrás do carro. Ó, mais galinho seco. E ele vai fazendo o trabalho dele. Olha aí. Agora colou na traseira do carro de novo. Ê, caramba, hein? Se eu tivesse com controle, seria mais fácil, né? Desviar do obstáculo, ali onde ele ficou agarrado ali. Mas como eu estou com beacon, aí tem que usar aqui as ferramentas que eu tenho, né? Não só o beacon, como também a tela do celular, dá para usar. Beleza? Tá com 55% de bateria. Show de bola. Vamos seguindo em frente. Agora eu vou subir ele. Vou tentar colocar ele de frente. Vamos ver. Vou colocar no terceiro grau aqui de altura. Aí. Ele tá seguindo? Tá parado? Tá seguindo. A tela do celular deu uma escurecida aqui. Vamos ver se eu consigo clarear aqui. Aí eu vou colocar ele para seguir de frente agora. Vamos ver se ele vira. Ó, coloquei ele para virar e seguir de frente. Vamos ver se ele consegue entender que é para virar, se ele consegue desviar de todos os obstáculos e seguir o carro de frente. Aqui tem uma janela boa aqui. Não tem tantos obstáculos. Vamos ver se ele vira de frente. Por enquanto tá atrás. Tá difícil ele ir para frente por causa de muitos obstáculos, né? Então ele vai mantendo na traseira até ele entender que tem uma condição boa para ele virar de frente. Realmente a estrada é bem apertada e tem muitos obstáculos. Aí aqui talvez ele consiga começar a seguir de frente. Vamos ver se ele, que ele faz. Olha lá, virando. Aê! O bichão tá ali na frente agora. Ó, vou deixar ele bem baixinho. Tem uns fios bem na frente ali, ó. Agora eu vou ver ele desviando dos fios. Passando por baixo do fio, pessoal, ó.
seguindo o carro de frente. E aí, dá pra me ver aí dentro do carro? Dá, né? Show de bola, pessoal. Muitos fios aqui. Olha como ele vai desviando. Passou dos fios. Cara, é impressionante a velocidade que ele calcula, né? A velocidade que ele vai desviando os obstáculos. É realmente impressionante. É, tem uma caminhonete parada bem de frente aqui agora. Vou colocar ele na altura aqui que dê pra vocês verem aí. Vamos ver se o nosso amigão vai dar espaço aqui pra eu passar. O drone tá lá em cima. Show de bola. Deixa eu, enquanto isso, tentar conectar aqui o carregador do celular pra ver se carrega a bateria aqui. A bateria do celular tá bem fraquinha. Tá seguindo lá, tá em cima. O nosso amigo aqui tava conversando com o rapaz da caminhonete, não entendeu nada. Falei assim, da onde que apareceu esse drone aí? Ele tá seguindo o tio aqui, pessoal. Aí. Maravilha. Bom, já passei pelo obstáculo que eu queria passar. Ele tá com 43% de bateria, dá pra seguir bastante ainda. Olha lá, vai embora, pessoal. A altura que ele tá, tô andando devagarinho. Eu nem vou me atrever a colocar ele do lado, porque tem muito obstáculo aqui do lado. Bicho, vamos ver se ele não vai me perder aqui, pessoal. Ó, tem bastante árvores aqui, ó. Ó, vou passar por baixo das árvores agora. Vamos ver se ele não vai me perder. Ó, passei. O bichinho tá ali, ó. Ali. Agora ele embrenhou lá no meio uma árvore seca lá, pessoal. Passou raspando num coqueiro. Senhor da glória. O bicho é nervoso mesmo, pessoal. Ó, desviou de outro coqueiro agora. Passou entre as folhas do coqueiro, de uma mangueira. O bicho é top. Agora eu vou colocar ele para seguir atrás. Opa, deixa eu mexer na altura dele. É, vou colocar ele para ele seguir atrás do carro agora. E vou colocar na altura mínima. Ele voltar e passar por baixo dos fios. Aê! A tela do celular ficou bem escura aqui agora. Mas ele tá seguindo. Ele se ajeitou. Tá vindo. Show de bola, pessoal. Agora vamos seguir o estradão aqui. Eita, maravilha, hein? Muito bom. Muito bom. O Skydio realmente é impressionante, pessoal. O dronezinho retado, né? Como se diz aqui no Nordeste. Agora aqui tá a pistinha aqui, dá pra andar um pouquinho mais rápido. Tem bastante buraco aqui. Tô a 30 por hora praticamente aqui, ó. 27, 28 por hora. Estradinha de terra. Opa! Deu uma enroscada na árvore ali. Vamos ver. Passou. Ele deu uma rateada ali pra calcular, hein? Mas passou. Ó, bem que vem rasgando. Já colou no carro de novo, ó. Cara, que drone, pessoal. Que drone sensacional. Vou colocar ele pra direita aqui agora, que não tem tantos obstáculos. Ele vem seguindo assim na lateral, ó. Tem fios, tem poste e fio, né? Olha aí, pessoal, na lateral, que legal. Vou aumentar a altura dele agora, ó. Aí, coloquei na altura máxima para ele vir seguindo de lado. Para vocês verem aí que impressionante que é esse drone, gente. Realmente é fantástico. Olha aí. Consegue? Ah, olha lá! Reconheceu outro carro. Ô, tio! Vocês viram que ele marcou outro carro? Não é para perder o carro, não. Se não fosse o bico, né? Se não fosse o GPS, ele ia começar a seguir outro carro. Ia deixar de seguir o meu para seguir o outro. Ai, caramba. De vez em quando ele dá uma confundida aí, gente. Mas ele logo se achou de novo, né? Sensacional, gente. Que coisa impressionante. A tecnologia desse drone realmente é avançada. Eu testei ele com rádio controle, tudo é interessante até com rádio controle, mas com o beacon ele funciona muito melhor. Com essa função de olha lá, confundiu com outro carro e voltou a me seguir de novo. Olha lá, tentando rastrear por GPS. Olha lá, voltou a seguir. Ele funciona muito mais, né? Com desempenho muito melhor com o Active Track do que com o rádio. Ele funciona bem com o rádio também, dá pra fazer umas imagens bem legais. Nossa, o vento tá forte pra caramba, o bicho tá firme, meu. Deu alerta de vento forte, realmente deu uma rajada de vento, que agora tá dando uma rajada de vento, tá dando até medo. As árvores estão entortando tudo aqui na frente do carro.
Dá até pra fazer uns filmes legais, uns vídeos legais com ele com rádio, mas o interessante mesmo é essa função de seguir, né? De active track. Vou colocar ele pra vir atrás do carro novamente, pedir pra ele dar uma volta e colar atrás do carro. Vamos ver o que, que ele vai entender. O que, que ele vai fazer agora com esse monte de obstáculo na frente, ó. Agora entrou uma coluna de árvore na frente. Ele tá tentando calcular a melhor rota para encontrar o carro. Olha assim, por trás de todos esses obstáculos, pessoal. Vai vendo. Vai vendo o que, que ele faz. Olha aí. Olha isso. Caraca, velho. O bicho é nervoso demais, gente. Aí, desviou de tudo. Ele tá colado na frente do carro. Vou diminuir a altura dele para ele colar, né, bem baixinho agora atrás do carro. Olha como ele vem ajustando e vai encostar na traseira do carro. Show, pessoal! Vou achar um lugar para estacionar aqui com segurança. Vou pousar o bicho. Já tá com 17% de bateria. Dá para voar bastante tempo ainda, mas o teste tá mais do que feito, né? Realmente o Skydio 2 é muito interessante. É, agora ele deu alarme de bateria. Vou encostar aqui. Tem um lugar para encostar aqui na frente. Deixa eu chegar aqui. Vou encostar aqui, ó. Vamos ver, tem uma entradinha aqui. Vou parar bem aqui, ó. Aí, aqui tá de boa. Dá pra mim pousar o bichinho aqui. Vou pedir para ele vir aqui perto de mim, né? Deixa eu colocar aqui em parking. Pousei, né? Ele parou de gravar. Vocês devem estar ouvindo só meu áudio agora. Deixa eu fazer uma gambiarra aqui para vocês conseguirem me enxergar aqui. Pera aí. Aí. Aqui o bichinho aqui, pessoal. Show de bola. Segue direitinho, hein? Realmente fantástico. Muito bom. Skydio 2. Se gostou do vídeo, deixa o like, inscreva-se no canal, ativa o sininho. Me siga no Instagram, deixe seus comentários aí. Se quiser comprar um drone igual esse, drone livre. Skydio ou drones da linha DJI pelo melhor preço na Drone Livre. Os contatos aí embaixo na descrição. Valeu, pessoal. Deus abençoe a todos. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.